Bom dia, gente! Começando mais um vídeo aqui no canal. Vou mostrar pra vocês um pouco do meu curso de bombeiro civil que eu faço. Já vai fazer um ano já. A gente tá quase se formando. E é isso, gente. Tô aqui na escola esperando o pessoal chegar. Já estão quase chegando. Vamos lá. Vou aproveitar pra comer um goiaba enquanto eles não chegam. Eu já comi 2 bolachas, gente, no café da manhã. Então, como a gente vai fazer percurso, então exige muita energia, né? Então... O centro! Ele vai brigar, sei lá. Briga. Vamos lá, gente. Já vai começar o treinamento. Os bombeiros já estão indo, uns já estão lá. E é isso, vamos lá. Não tem que querer não, tem que ir. Gente, estamos procurando lenha. É prova. Olha, isso aqui dá, eu acho. Esse aqui, ali dentro. Pra fazer a fogueira. Ali tem outro. Esses pauzinhos é bom pra acender também. Aí 15 sobrando. Misericórdia! Eita, esses pau é bom, hein? Vixe, Maria, será que vai acender um grosso desse? O bicho já é nóis, né? Olha esse aqui pra acender, que é melhorzinho. Meio quase nada, não foi? Foi. Tem moleque é safada. Será que ela não quer passar isso? A gente achou um moço, só que a gente não podia. Ela vinha carregando uma estaca. Ele disse que podia, que era de árvore. Se você não conseguir, nem tem. Pode de sapato. Porque não pisa naquela ponta de lá, que só pode pisar nessa ponta. O cara de lá tá se quebrando. Se eu mudar a caroa ali. Cuidado. Ai, meu Deus. Cuidado, nega. Ela vai ser boa não, né? Vai? Vai pegar aquela comida. Poxa, a trilha tá fechada. Cuidado com a forcinha, tudo, viu? Deixa a menina na frente que elas conhecem as coisas, eu acho. A gente vai pela trilha com o professor. Certo? Eu vou também, vai que... Não, na verdade tá querendo lixo, né? Porque a gente tinha aula, fazer tipo lixo aqui. Só que a gente pegando, nós procurando na ida, na volta nós pega. Oxê, Entendeu? Nós pega na ida, nós junta e na volta nós pega, pra não ter que... eu vou pegar uma camisa térmica do meu namorado, se eu for. Isso, ó. Por que a figa, meu gente? É um negócio... Vai, Andrei! Entendeu, né? Se eu não toque nada que você não tenha entendido, isso não é ortiga. Tu não sabe o que é o figa, não é, André? É um negócio... Eu fico só da cidade. Oh, meu Ah, pô, eu vou lhe dar um pra você segurar, pra você descobrir o que é. Tu pega, toma! Segura aqui. Ainda bem que eu sou de óculos. É, mas se você fizer isso, eu vou pegar aqui. Essa fica aí, é? Toca também, Vitória! Olha a outra que é ortiga. Já estão todas cheias de espinha, oh meu Deus. Tá? Oh! Esse bombeiro é fuleiro. Ei! Não é porque ela é só pra dar aula, viu? Ô, bicho, eu vou começar a ser... E aí, galera? Começar a ser séria. E aí, galera? Olha se você me respeita. Respeitar a sua vitória. Se tu rir mais do que os alunos. Aproveitar a da partir de hoje, você não vai ver meu sorriso mais não. Ei, não é melhor ir na frente não pra ir filmando vocês não? É melhor. Pra ver a cara de vocês. Então lá, parte, lá. Deixa ele passar aí. Peraí, gente. Hoje é esse line. Esse line. Eita, Olha eu. Olha eu. Olha o outro caindo, calma. Era minha amiga, cala a boca. Até tá bom. Ei, agora depois... Eu quero ver quem é que vai tirar esse monte de espinho. Oi, tia. Entrou um negócio meu hoje. Não, mano, deixa demais, eu vou mais não, tá bom? Tá bom, ei, tá bom por aí, minha gente. Olha o pau. M100. Como é que eu vou lançar aqui, cara? Água. Negócio lindo.
Acendeu o fogo. Bacia podre. Um oi aí, professor, pro canal. E aí, estamos aqui, ó, no Fazenda Terrestre. Beleza? Tranquilo? Um abraço. Vamos ficar assim. Escada. Ela vai usar só a faísca. Só vai usar a Cuidado. faísca. Só a faísca, sem fazer isso. Aí, ó. Já pegou. Pode deixar que ele vai. Agora bota e sobe. Vamos deixar só pagar mais. Olha, Vai soprar? Olha. Olha essa descida. Sem assoprar. Mas tá não? Botar um monte de capinha. Sem apertar aqui, vai. Vem pra cá. Tá aqui, ó. Tem mais. Cheguei em casa, gente. O que restou foi a roupa toda suja. Olha só. A bota suja de areia. Areia, tudo bom? Bom, né? E é isso, gente. Vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Esse foi um pouquinho do meu curso que eu faço, tá bom? Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!